geral, chamou de banho limpar, né? Olha, estranqueiraiado. Tá vindo, eu nasci, a caixa tá bem grande, hein, tadinho. Vai ser grande? É. Não dá nada. Não dá nada. Chover bastante, tem que... É. Vou ter que limpar ali ou fazer segura assim aqui? É, alguma coisa. Vai escorrer água. Ah, vai encher tudo, que nada que enche. Enche mais saca também, mas laminha tudo, enche de lama, meu problema é esse. Ah, aqui tu vai sair mais alto, pelo menos meio. Ah, não vai vir. Vai, puxa na boca assim, não. Se eu tiver a droga, eu fico no pescoço quando vira. Eu já ando com o pescoço duro, assim. Eu já evito de coisa. Ixi, ah, você é a novidade quando não tiver. Você vê meus dois pés de cor? Lindo, eu moro aí toda vez. Eu moro aí, não moro tanto, não. A mulher é a vila. Olha que lindo. Falei que vai vir embora.